Mas, Leandro, onde que está escrito isso que convidados é ilimitados? Presta atenção. Muita gente só acredita quando vê. Eu estou falando, a minha palavra já basta. Porque eu sou dono do cartão há muitos anos. Muito mais anos que vocês. E se eu tenho esse cartão e eu estou afirmando que ele é ilimitado para o titular, os adicionais e convidados, é porque eu tenho certeza do que eu estou falando. Mas o Tomé também precisou de ver que Jesus voltou e ressuscitou. Então eu vou ressuscitar para vocês essa mensagem, para que vocês vejam que é verdade o que eu estou falando. Continuo com dúvidas sobre o cartão do Sicredi, se o cartão do Sicredi ele não é mais ilimitado, né? Então o que aconteceu? Muita gente ficou com aquela dúvida, né? Se o cartão do Sicredi ele não era mais ilimitado, porque no site do Sicredi ele dá uma dupla conotação ali na interpretação. E aí, quando ele existe essa dupla interpretação, o pessoal acaba que se confundem, né, com o Sicredi. E aí, o que aconteceu? Eu fiz um levantamento do Sicredi e eu cadastrei o cartão para que vocês vejam o que acontece quando cadastro o cartão do Sicredi e o que realmente é verdade do Sicredi perante o que o pessoal está falando desse cartão, tá? Então, antes de eu falar tudo do cartão aqui, deixa eu mostrar para vocês como que o site apresenta essa informação. Tá? Então, quando você entra no site do Sicredi, você clica lá em Black, ele mostra essa imagem é oficial do Sicredi. Tá? Aí tem lá programa de compensas, pagamento por aproximação, fatura, segurança, aceito no Brasil exterior, cartões adicionais, viagens, segura. É aqui que nós vamos clicar. Quando você clica em viagem segura, o site do Sicredi ele mostra para vocês o seguinte: Mastercard Airport Experience. Portadores do cartão Sicredi Black têm à disposição gratuitamente mais de 1.000 salas em 120 países. Pelo aplicativo Mastercard Airport Experience e pelo Airport Mastercard Experience. Observem vocês que, no começo, o aplicativo, o site do Sicredi, fala que os portadores do cartão Black têm à disposição gratuitamente. Gratuitamente. Mais de 1.000 salas VIPs espalhadas. Mais de 1.000 salas em 120 países. Em seguida, ele fala o seguinte: Associado Sicredi tem visitas isentas, ilimitadas. Parou aí? Logo abaixo ele fala: Sala VIP Lounge Guarulhos, incluso no Mastercard Airport Experience. O que é isso? Só para que vocês entendam. O que é Mastercard Experience? É isso daqui, ó. Isso aqui é o Mastercard Airport Experience. Isso aqui, ó. Isso daqui é o Mastercard Airport Experience Lounge Key. O que é Lounge Key? Lounge Key é o programa de fidelidade do cartão do Sicredi. Portanto, quando você clica aqui embaixo, ó, você se cadastra, você vai enxergar isso daqui, Sicredi. E você vai enxergar isso daqui, aeroporto. Quando você clica em conta, você vai enxergar isso daqui. Isso daqui. Você vai ver isso daqui. Que o seu cartão do Sicredi, ele é ilimitado. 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 Para o titular, os adicionais e convidados. Mas, Leandro,
Lá no site do Sicredi, ele fala que eu tenho que pagar R$130. O Sicredi fala que eu tenho que levar 3 pessoas no máximo, pagando R$130. Pessoal, presta atenção aqui. Presta atenção aqui. O que eu acabei de falar para vocês? O cartão do Sicredi é ilimitado em mais de 1000 salas através do Mastercard Airport Experience. Eu acabei de mostrar para vocês. E o que é Mastercard Black Experience? Mastercard Black é a sala VIP da Mastercard Black, onde qualquer cartão de crédito Black da Mastercard emitidos no Brasil tem acessos ilimitados para o titular do cartão Black, para os adicionais, solamente. Crianças até 12 anos não pagam. Mas, Leandro, eu, meu esposo, meus 2 filhos de 5 anos e a minha sogra, ela não tem cartão Black. Se você for na sala da Mastercard Black nessas condições, você vai pagar para sua sogra R$130 para ela entrar na sala da Mastercard Black. No entanto, lá em Guarulhos, existe a sala W Lounge, que aceita o Lounge Key. O restaurante hotel Trigrew, que aceita o Lounge Key. O Bleriot Restaurante Lounge, que aceita o Lounge Key. O Paris 6 aceita o Lounge Key. A The Lounge, que aceita o Lounge Key. A Go VIP Lounge, que aceita o Lounge Key. Mas, Leandro, eu estou no Terminal 3. Como que eu vou na The Lounge e na Go Lounge? É só você transitar de um Terminal 3 para o Terminal 2 na ala internacional, que você não paga nada e você pode usufruir da sala The Lounge, Go Lounge, Bleriot, Paris 6, W Lounge, tudo de graça com o cartão do Sicredi. O titular, os adicionais e 100% convidado. Mas, Leandro, onde que está escrito isso que convidados é ilimitados? Presta atenção. Muita gente só acredita quando vê. Eu estou falando, a minha palavra já basta. Porque eu sou dono do cartão há muitos anos, muito mais anos que vocês. E se eu tenho esse cartão e eu estou afirmando que ele é ilimitado para o titular, os adicionais e convidados, é porque eu tenho certeza do que eu estou falando. Mas o Tomé também precisou de ver que Jesus voltou e ressuscitou. Então eu vou ressuscitar para vocês essa mensagem, para que vocês vejam que é verdade o que eu estou falando. Vamos ressuscitar então aqui. Vamos lá. Lembra do Tomé? Tomé não acreditava que Jesus ressuscitou. Ah, mas Maria, eu quero ver Jesus. Aí ele apareceu na frente de Tomé, né? Eu vou fazer então essa imagem aparecer na sua frente para você acreditar no que eu estou falando. Esse cartão, ele é ilimitado para o titular, os adicionais e convidados. Vamos lá. Ei, Leandro, você é danado, viu? Esse Leandro é danado. Eu nunca vi um homem mais danado que esse Leandro. Esse Leandro é terrível. Quando você cadastra o seu cartão do Sicredi no aplicativo Mastercard Airport Experience, você recebe esse e-mail no seu e-mail que você cadastrou. Se você lesse esse e-mail, você já mataria a saga aqui. Basta você pegar e ler isso daqui, ó. Olá, bem-vindo a uma maneira diferente de usar a sala VIP. Tá vendo esse homem aqui, ó? Na mão? Olha esse homem aqui, ó. Olha aqui, ó. Ó, olha aqui. Olha isso daqui.
com o cliente Mastercard Black, você tem direito a um número ilimitado de visitas cortesia para você e seus convidados. Opa, eu não pus para vocês, né? Vamos de novo. Eu não mostrei para vocês, né? Tá vendo esse e-mail aqui, ó? Esse e-mail você recebe na sua caixa de e-mail. Tá vendo esse homem aí, ó? Olha lá. Tá vendo esse homem aqui lendo, ó? É isso aqui, ó. Ó. Eu vou ampliar para vocês agora. Eu vou ampliar para vocês. Ó. Seus benefícios Mastercard. Com o cliente Mastercard Black do Sicredi, você tem direito a um número ilimitado de visita de cortesia para você e seus convidados.